um projeto de incentivo à leitura, que tem como público-alvo crianças e adolescentes de 5 a 10 anos de idade, matriculadas na rede pública de ensino. É um projeto que, independente de ter surdo, tem uma intérprete de Libras, né, que é a língua dos sinais do surdo. Toda criança leva um livro de presente, não necessariamente o livro que foi lido, né, mas um livro para ela poder, né, trocar com os amiguinhos. É um projeto que a gente abre para o público, né, o público normal. Mas quem entra primeiro é sempre a gente traz uma escola da rede municipal. E aqui, e assim, a gente sempre escolhe ou um centro turístico, ou um ponto turístico, ou um centro cultural. Aqui a gente escolheu a Casa de Cultura, como diz a Josi Brito, entre que a casa é sua. Então, eu estou me sentindo em casa. É uma oportunidade da criança não só ter um acesso a literatura, como conhecer esse patrimônio maravilhoso de vocês aqui. Incentivar uma criança a ler, ler para uma criança é algo maravilhoso. Sem falar da alegria que essas crianças sentem quando adentram no universo da leitura, da história, da fantasia, da literatura infantil. A Casa da Cultura de Teresina recebe o Lê Para Mim até o próximo dia 11 com entrada gratuita. Nós estamos extremamente felizes com a participação das crianças e agregando valor a esse espaço. Então, a casa está, assim, em êxtase. Artistas de renome nacional são apoiadores do projeto e destacam a importância de se ter contato com o livro no papel. É tão importante a criança que pode ler, que pode criar, sonhar, passar por mundos mágicos e que só a leitura dá. E o manusear o livro também, que cada vez a gente está sentindo mais dificuldade por causa do computador, eu acho que é muito importante que essas crianças possam ter esse contato e, se Deus quiser, a gente vai ter muitos interessados na nossa literatura.